Olha lá a pipa. São duas, tem duas aí. Ele sabe segurar não. Isso. Olha lá que duas pipas massa. Tá bom? Amarrar, tio Luan vai terminar de montar ela pra gente soltar a pipa mais tarde. Viu que massa? Pede ele pra montar pra você. Pediu? Aí depois a gente vai soltar a pipa. Agora vai, hein? Aqui, ó. Aqui um tatuí. Aqui, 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 ele, aqui. Meu Deus, aqui, cadê? Aqui, tudo dele aqui. Vê se ele tá aí. Ele só cavaleiro? Eu cavarei. Peraí, vamos ver se ele tá aqui. Ele tá aqui. Uhum. Aqui ele, se mexendo. Aqui, um tatuizinho. Meu Deus. Não. Não. O que foi? Pode matar, não. Então eu também vou achar um tatuinho. Ó, oh, tem um pequenininho. É. Olha isso. Uhum. Ah. Isso aí. Opa. Solta ele. Esse é um ioiô. Esse aí. Uhum. Bota de novo no lugar. Bom. Uhum, o pai tá vendo. Ah, ele solta aí. Bota só. Meu Deus, olha isso, velho. Bom.
Onde tem esse Hulk? Eu quero ver onde tem esse Hulk. Não sei onde é, não. Ah, na feira que tem um Hulk? Aham. Eu vi lá, pai. Escolhe logo, rapaz. É a última, a única pessoa que eu tô fazendo isso, já que eu não vou fazer. É mesmo pra contar isso aqui. Oi. Cavalinha caramelizada. Mas eu acho que não é só. Você não leva desse aqui? Mas esse é o vilão, pai. Não, leva o Batman, leva o Hulk. Esse aí é mais fácil de montar. Mais fácil de montar, né? Eu tenho o Hulk, o Homem de Ferro e o. O Robin. O Robin. Ah, o Robin vem com uma peruca, o Homem de Ferro vem com esse aqui, esse aqui. Esse que quem é? Esse? Eu não sei. Esse é o vilão do Capitão América, eu já vi o desenho dele. É o vilão. Escolheu, filho? Esse aqui eu nunca lembro. Leva, você não leva esse aqui que é mais barato? Quinto, foi. Esse homem de ferro aqui, né? Opa, é de menino e de menino, ó, a bola. Vamos ver se tá direitinho. Tá. Bom. Então. Bom. Guarda aí a mola. Bom. Ele não trabalha hoje, não quis trabalhar hoje. Bom, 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 bom. Bem. Pode pegar essa palhinha? Não, muito obrigada, gente. É, ele é de fibra. Vai tirar uma foto do lado dele? Vou tirar uma foto ali. Vai. Vamos orar. Agora eu sei o lugar desse aqui. O lugar da mamãe, papai, vovô, vovó, de Luca e amém. Amém. Amém.